Olá, a paz de Jesus a todos, para vocês que estão comigo agora, uma ótima noite. Para vocês que estarão acessando posteriormente, bom dia, boa tarde, boa noite, eu não sei exatamente o horário, mas eu creio em nome de Jesus, que Deus vai edificar a sua vida, a sua fé, a sua confiança, pois Ele é fiel para cumprir aquilo que prometeu. Hoje, no nosso encontro semanal, estamos iniciando reflexões bíblicas com o tema Deus, fala comigo agora. Esta palavra, que é uma afirmação, que é uma exclamação, está mais para um pedido de socorro, não é verdade? Mas antes de tudo, peço que vocês tenham em mãos a Bíblia, um bloco de anotação, caneta ou lápis, para que possam fazer as anotações relevantes para as vossas vidas. E também, para todos vocês que estão aqui acompanhando diariamente o nosso trabalho, peço que nos ajude com a divulgação do mesmo, se inscrevendo em nosso canal, ativando as notificações, já garanto o seu like para não se esquecer ao término da mensagem. E, encerrando, façam seu comentário, compartilhem, comentem. É importante para o crescimento da obra de Cristo. Deus fala comigo. Há dias que parece que estamos sozinhos, não é verdade? No silêncio total, e dizemos ao Senhor, Deus, fala comigo. Realmente, como filhos, precisamos ouvir a voz do nosso Pai Celestial a nos dirigir, ensinar, acalmar e encorajar. Deus, ainda hoje, deseja falar com o seu povo. Agora, neste momento, neste encontro, às 19 horas. Antigamente, Ele usou profetas, a lei, mas agora o Seu Filho Jesus Cristo veio para falar aos seus e instruí-los nos seus caminhos. Hebreus 1, versículos 1 e 2. Se você precisa de ouvir a voz de Deus, fique atento à Sua palavra, que é a fonte fidedigna e suficiente para encher seu coração de paz. Leia, medite, ore, é o que fazemos aqui diariamente. Deus encherá seu coração com essas verdades. Primeiro, não tenha medo, estou com você. Deus não está indiferente ao que você tem passado, meu irmão, minha irmã. Ele diz para você não temer e confiar nele acima de tudo. Creia, apesar das circunstâncias, o Senhor mesmo te fortalece, te sustenta dia após dia. Olha o que diz o livro do profeta Isaías, capítulo 41, versículo 10. Não tenha medo, pois estou com você. Não desanime, pois sou o seu Deus. Eu fortalecerei, o ajudarei. Com minha vitoriosa mão direita, o sustentarei. Em Jeremias 1, versículo 8 diz, não tenha medo deles, pois eu estou com você para protegê-lo, diz o Senhor. Mais uma vez, no livro do profeta Isaías, capítulo 41, versículo 14, diz, não tenha medo, ó vermezinho de Jacó, povozinho de Israel, pois eu o ajudarei, diz o Senhor, o seu Redentor é santo de Israel. No livro do apóstolo Lucas, capítulo 12, versículo 7, diz, até os cabelos de sua cabeça estão todos contados, portanto, não tenham medo. Vocês são muito mais valiosos que um bando inteiro de pardais. No livro do profeta Joel, capítulo 2, versículo 21, diz, não tenha medo, ó terra, regozije-se e alegre-se. O Senhor tem feito coisas grandiosas. Segundo, meu irmão, minha irmã, espere com confiança. Deus nos responde consoante a sua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Romanos 12, versículo 2. Por vezes, a resposta do Senhor é favorável, outras não. Algumas vezes, Ele diz simplesmente, espera em mim. Isso significa descansar, confiando no tempo de Deus. Olha o que diz o livro de Salmos, capítulo 27, versículo 14. Espere no Senhor, anime-se e fortifique-se o seu coração. Espere, pois, no Senhor. No livro de Eclesiastes, capítulo 3, versículo 1 diz, tudo tem o seu tempo determinado, há tempo para todo propósito debaixo do céu. No livro de Romanos, capítulo 8, versículo 25 diz mais, se esperamos o que não vemos, com paciência o aguardamos.
Livro de Salmos, capítulo 145, versículo 15 diz: em ti esperam os olhos de todos, e tu, a seu tempo, lhes darás o alimento. E, finalizando, em Salmos 40, versículo 1 diz: esperei com paciência no Senhor, ele se inclinou para mim e me ouviu quando clamei por socorro. Vamos compreender o sentido deste versículo para a nossa vida. Meu irmão, minha irmã, Deus corresponde à nossa entrega e confiança nele. Deus se agrada dos que esperam nele com fé, paciência e certeza de que ele agirá de acordo com o que é melhor para nós e no tempo certo. Deus está presente em cada área de nossas vidas, meu irmão, minha irmã, esfera e momento de nossa existência, se identificando conosco e se inclinando para participar da vida conosco, ou melhor, para nos permitir participar da vida com ele. Ele se inclinou para mim por amor, e eu creio que para você também, por graça e misericórdia. Terceiro, tenha coragem. As decepções, traumas e medos na vida podem ter desanimado você. Mas lembre-se, hoje sempre, meu irmão, minha irmã, você tem motivos para ter coragem. A confiança na força de Deus lhe sustentará e destruirá seus temores. Frente aos novos desafios, o Senhor lhe encoraja e dá bom ânimo. Não se esqueça, Senhor do Universo está contigo, seja corajoso. Olha o que diz o livro de Salmos, capítulo 31, versículo 24. Sejam fortes e corajosos, todos vocês que esperam no Senhor. Deuteronômio, capítulo 31, versículo 6 diz: sejam fortes e corajosos, não tenham medo, nem fiquem apavorados por causa deles, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca os deixará, nunca os abandonará. Mateus 9, versículo 22, a palavra diz: então Jesus, voltando-se, vendo-a, disse: coragem, filha, a sua fé salvou você. No livro de Mateus, capítulo 14, versículo 27, diz: mas Jesus imediatamente lhes disse: coragem, sou eu, não tenham medo. Primeira de Crônicas, capítulo 19, versículo 13, diz: coragem, lutemos bravamente por nosso povo e pelas cidades de nosso Deus, e que seja feita a vontade do Senhor. No livro de Mateus, capítulo 9, versículo 2, diz: e eis que lhes trouxeram um paralítico deitado num leito. Jesus, vendo a fé que eles tinham, disse ao paralítico: coragem, filho, os seus pecados estão perdoados. Aleluia! E por fim, o livro de Josué, capítulo 1, versículo 7, diz: somente seja forte e muito corajoso. Tenha o cuidado de obedecer a toda a lei que o meu servo Moisés lhe ordenou. Não se desvie dela, nem para a direita e nem para a esquerda, para que você seja bem-sucedido por onde quer que andar. Vamos compreender a mensagem no livro de Josué, capítulo 1, versículo 7, no entendimento da palavra. Preste atenção, meu irmão, minha irmã. Deus quer que estejamos totalmente livres do medo. Ele não quer que vivamos em tormento, nem deseja que o medo nos impeça de fazer confiantemente o que ele nos diz para fazer. Deus se move em nosso favor quando colocamos o foco nele, em vez de colocá-lo nos nossos medos. Quando ouvimos a sua voz, em vez de ouvirmos a voz do medo. Quando temos pensamentos ou sentimentos de medo, nosso inimigo, Satanás, está simplesmente tentando nos distrair de Deus e da sua vontade para a nossa vida. Podemos sentir medo em vários momentos, mas podemos escolher confiar em Deus e, se for preciso, seguir em frente, mesmo com medo. Há muitos anos, meu irmão, minha irmã, Deus falou ao meu coração sobre seguir em frente, mesmo com medo. Quando disse a Josué: não temas, ele estava advertindo de que o medo iria tentar impedi-lo de fazer o que Deus queria que ele fizesse. Deus falou para Josué não permitir que o medo o controlasse, mas para continuar seguindo em frente, forte e cheio de coragem. Quando sentimos medo, a primeira coisa que devemos fazer é orar.
Devemos estar determinados a buscar a Deus até que saibamos que temos vitória emocional e mental sobre o medo. Ao fazermos isso, meu irmão, minha irmã, estamos colocando o foco em Deus em vez de colocá-lo nos nossos medos. Estamos adorando-o por quem Ele é e expressando nosso apreço pelo bem que Ele fez. Está fazendo e continuará a fazer. Na próxima vez que você enfrentar o medo em sua vida, lembre-se de ser forte e cheio de coragem e de continuar seguindo em frente na vontade de Deus. Ainda que você tenha de fazer alguma coisa com medo, vá em frente e faça enquanto permanece concentrado em Deus, em vez de ficar focado no medo. Siga a voz de Deus e não a voz do medo. Quarto, fique alerta e permaneça firme na fé. Aguente firme, meu filho. Imagino Deus a nos dizer muitas vezes assim: o inimigo está sempre pronto a atacar, como um leão feroz, querendo nos destruir, nos tentando em nossos pontos mais fracos. Mas o Senhor nos alerta no dia de hoje: vigie e ore. Fique atento e seja forte e corajoso contra qualquer cilada. Olha o que diz o livro 1 Coríntios capítulo 16, versículo 13. Fiquem alertas, permaneçam firmes na fé, mostrem coragem, sejam fortes. No livro do apóstolo Marcos, capítulo 14, versículo 38, diz: vigiem e orem para que não caiam em tentação. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. E 1 de Pedro, capítulo 5, versículo 8, diz: estejam atentos, tomem cuidado com o seu grande inimigo, o diabo, que anda como um leão rugindo à sua volta, à procura de alguém para devorar. Vamos compreender o sentido do versículo para a nossa vida. Olha, meu irmão, minha irmã, acredite você ou não, mas o mal é real. E existe um responsável que é o nosso inimigo. E ele não perde tempo e nem oportunidade para nos derrubar. O interessante é que, assim como diz o versículo, ele fica ao derredor fazendo barulho. Isso porque ele trabalha com a mentira, o engano, a confusão, fazendo com que nós mesmos façamos as escolhas erradas. Por isso, devemos vigiar e guardar a palavra de Deus para podermos andar no caminho certo, evitando dor e sofrimento. Quinto, eu te fortaleço. Quando você pensa que não consegue mais, que já fez de tudo que estava ao seu alcance, lembre-se, Deus é a força que move a sua vida. Ele te fortalece e renova o seu vigor, dando novo fôlego todas as manhãs. Não desista. Olha o que diz o livro de Efésios, capítulo 6, versículo 10. Quanto ao mais, sejam fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Em 2 de Tessalonicenses, capítulo 3, versículo 3, diz: mas o Senhor é fiel, Ele os fortalecerá e os guardará do maligno. Olha o que diz o livro do profeta Isaías, capítulo 40, versículo 31. Mas os que esperam no Senhor renovam suas forças, sobem com asas como águias, correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. Filipenses 4, versículo 13 diz: tudo posso naquele que me fortalece. Livro de Salmos, capítulo 18, versículos 1 e 2. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em que me refugio, o meu escudo, a força da minha salvação, o meu alto refúgio. No livro do profeta Isaías, capítulo 40, versículo 29, diz: ele fortalece o cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. No livro de Salmos, capítulo 73, versículo 26, diz: ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. No livro de Salmos, capítulo 37, versículo 39, diz: mas a salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a fortaleza deles em tempos de angústia. Salmos 84, versículos 5 e 7 diz: bem-aventurado é aquele cuja força está em ti, em cujo coração se encontram os caminhos aplanados. Vão indo de força em força, cada um deles aparece diante de Deus em Sião. E por fim, 2 Crônicas, capítulo 15, versículo 7 diz:
Mas sejam fortes e não deixem que as suas mãos desfaleçam, porque a obra de vocês será recompensada. Vamos compreender o livro 2 de Crônicas, capítulo 15, versículo 7, para a nossa vida. Uma das mais importantes virtudes que todos devemos buscar em nossa vida se chama disciplina. Sem disciplina, seria impossível levantar-se da cama para fazer uma atividade física ou para preparar o café da manhã e sair para trabalhar. E disciplina é algo que podemos desenvolver mesmo quando não temos. A disciplina nos ensina a ser perseverantes, a não desistir mesmo diante das dificuldades. Nos ensina a ter autocontrole, a resistir às distrações e tentações e a tentar várias vezes até conseguir. Olha, Jesus não teria ido morrer na cruz sem disciplina. Noé não teria construído a arca sem disciplina. Paulo não teria espalhado o evangelho pelo mundo antigo sem disciplina e nem você cumprirá o seu propósito aqui nesta terra se não desenvolver a disciplina. O que fazer então, irmão Márcio? Eis a resposta, meu irmão, minha irmã. Perseverar. Faça uma autocrítica e identifique onde você está falhando. O que te impede de persistir? Então seja forte. Decida, tome ação, faça acontecer. E isso é disciplina. Sexto, afaste-se do mal. O mal se manifesta de várias maneiras, mas Deus nos orienta a abandonar toda forma de mal. Por vezes é externo, como o inimigo, pessoas injustas ou costumes que desagradam a Deus. Mas quase sempre a maldade procede também do nosso interior. Rancor, inveja, falta de perdão. Afaste do que te afasta do Senhor. Olha o que diz em 1 de Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 22. Afaste-se de toda forma de mal. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 22. Fuja dos desejos malignos da juventude, siga a justiça, a fé, o amor e a paz, juntamente com os que, de coração puro, invocam o Senhor. Olha o que diz o livro de Salmos, capítulo 1, versículo 1. Feliz é aquele que não segue o conselho dos perversos, não se detém no caminho dos pecadores, nem se junta à roda dos zombadores. Em 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 11, diz: Você, porém, que é um homem de Deus, fuja de todas as coisas más. Busca a justiça, a devoção e também a fé, o amor, a perseverança e a mansidão. Em Salmos 50, versículos 16 a 23, diz: Ao perverso, porém, Deus diz, de que adianta recitar meus decretos e falar a respeito de minha aliança? Pois você recusa minha disciplina e trata minhas palavras como lixo. Quando vê ladrões, aprova o que fazem e passa seu tempo com adúlteros. Sua boca está cheia de maldade, a sua língua repleta de mentiras. Viva a caluniar seu irmão, filho de sua própria mãe. Enquanto você assim agia, permaneci calado e você pensou que éramos iguais. Agora, porém, o repreenderei. Contra você apresentarei minhas acusações. Pensem bem e arrependam-se todos vocês que de mim se esquecem. Caso contrário, eu os despedaçarei e ninguém os ajudará. A gratidão, porém, é um sacrifício que de fato me honra. Se permanecerem em meus caminhos, eu lhes revelarei a salvação de Deus. E por fim, o livro do apóstolo Tiago, capítulo 4, versículo 7, diz: Portanto, submeta-se a Deus, resista ao diabo, e ele fugirá de vocês. Vamos compreender o sentido do versículo para a nossa vida. Tiago 4, versículo 7. Devemos nos sujeitar a Deus e andar em conformidade com a sua palavra, vivendo o evangelho com obediência, santidade e novidade de vida. Através da oração, jejum, alimento sólido e fruto do Espírito, podemos resistir, opor-se, fazer frente, defender-se e enfrentar os dardos inflamados do diabo. Quando nos sujeitamos a Deus, somos revestidos de poder, unção e autoridade. Então resistimos ao diabo, ladrão, pai da mentira, acusador e príncipe das trevas. E ele, sem ter como nos vencer, é obrigado a fugir. Aleluia, aleluia, aleluia. Sétimo,
clame a mim. Deus fala, mas também quer te ouvir. Por isso, meu irmão, minha irmã, nesta noite, para você que está comigo ou independentemente do dia, Ele nos diz, chame, clame, ore, simplesmente converse comigo, pois estou atento ao coração sincero. Ele responde ao nosso clamor e não nos deixa sem resposta. Olha o que diz o livro do profeta Jeremias, capítulo 33, versículo 3. Clame a mim e eu responderei e direi a você coisas grandiosas e insondáveis que você não conhece. No livro de Salmos, capítulo 50, versículo 15, diz: Então clame a mim em tempos de aflição, eu os livrarei e vocês me darão glória. 1 de Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 17, diz: Orem sem cessar. Lucas 6, versículo 28, diz: Abençoe aqueles que os amaldiçoam, orem pelos que maltratam vocês. Ainda no livro de Lucas, capítulo 22, versículo 46, diz: E disse, por que vocês estão dormindo? Levante-se e orem, para que não caiam em tentação. Em 2 de Tessalonicenses, capítulo 3, versículo 2, diz, Orem também para que sejamos livres das pessoas perversas e mais, porque a fé não é de todos. E por fim, no livro de Mateus, capítulo 5, versículo 44, diz, Eu, porém, lhes digo, amem os seus inimigos e orem pelos que perseguem vocês. Vamos compreender o que o livro do apóstolo Mateus, capítulo 5, versículo 44, está nos dizendo. Ao estabelecer as diferenças essenciais entre sua pregação e as tradições de origem mosaica, Jesus diz, amem os seus inimigos. As tradições humanas são bem claras, meu irmão, minha irmã. Amigo merece tudo de bom. Os inimigos, já estes devem ser os mais maltratados possível. Por isso, quando Jesus, no Sermão da Montanha, mandou o cristão amar seus inimigos, a reação do comum das pessoas é de espanto e de incredulidade. Quando Jesus nos instrui a amar os inimigos, fica logo bem claro que nossa dependência dele é completa. Afinal de contas, nós temos dificuldade de amar aqueles que nos amam. Onde é que encontramos forças para deixar de odiar aqueles que nos odeiam? Esta pergunta está absolutamente certa. Dentro de nós não encontramos amor. Às vezes, nem encontramos o suficiente para amar a nós mesmos ou para amar nosso próximo. A fonte do amor, meu irmão, minha irmã, não importa a quem ele se destine, é uma só. O amor de Jesus. Nós o amamos. Porque Ele nos amou primeiro, diz a Escritura. Nosso amor só acontece quando temos a coragem de aceitar o amor de Cristo por nós. É preciso lembrar que Ele nos amou quando éramos ainda seus inimigos. Deixo agora um ótimo conselho para sua vida. A melhor forma de falar com Deus é através da oração. Através de Jesus Cristo. Recebemos esse canal direto com o Pai e podemos falar diretamente com Ele em qualquer lugar onde estivermos. 8. Venham a mim de todo o coração. No livro do profeta Isaías, capítulo 45, versículo 22, diz: Volte-se para mim e sejam salvos, vocês, todos os confins da terra, porque eu sou Deus e não há outro. No livro do apóstolo Mateus, capítulo 11, versículo 28, diz, Venham a mim todos vocês que estão cansados e sobrecarregados, e eu os aliviarei. Continuando, no livro de Tiago, capítulo 4, versículo 8, Cheguem perto de Deus, e Ele chegará a vocês. Limpem as mãos, pecadores. E vocês que são indecisos, purifiquem o coração. No livro do profeta Oséias, capítulo 6, versículo 1, diz, Venham. E voltemos para o Senhor, porque Ele nos despedaçou, mas vai nos curar. Ele nos feriu, mas vai atar as feridas. No livro do apóstolo João, capítulo 7, versículo 37, diz, No último dia, o grande dia da festa, Jesus se levantou e disse em voz alta, Se alguém tem de sede, venha a mim e beba. E por fim, o livro de Hebreus, capítulo 11, versículo 6, diz, De fato, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que recompensa os que o buscam.
vamos compreender o que Deus está externando para nós no livro de Hebreus, capítulo 11, versículo 6. Nosso relacionamento com Deus está baseado no sacrifício reconciliador de Jesus e nossa aceitação daquele sacrifício através de fé obediente. Essa fé confia que Deus não apenas existe, mas que Ele se preocupa pessoalmente conosco e o nosso desejo de conhecê-lo. Ele anseia abençoar os que o buscam. O que cobrimos quando o buscamos, porém, é que todas as outras bênçãos empalidecem quando comparadas a conhecer e ser conhecido pelo único verdadeiro Deus eterno e imortal. Nono, e o silêncio de Deus? É, às vezes parece que Deus não nos responde, mas isso não significa que Ele não se importa comigo e com você. Boa parte dessa sensação de insegurança surge da nossa falta de intimidade com Deus. Deus é soberano e pode querer se calar em determinada situação. Olha, mas é certo que Ele está no nosso lado, apenas em silêncio, observando o nosso comportamento. Nessas horas, o importante é praticarmos o que já ouvimos do Senhor e colocarmos a Sua palavra em prática. É isso que Ele quer de nós. Um autor americano disse algo que ilustra bem essa ideia. Nunca duvide na escuridão do que Deus lhe disse na luz. Raymond Edmond. O silêncio de Deus pode ter muitas razões, mas quase sempre funciona para provar a nossa fé. Muitos crentes na Bíblia, ao longo da história, passaram por momentos em que, aparentemente, Deus se calara, mas no fim, compreendemos que Deus está no controle de todas as coisas. E chegamos ao final, décimo e último ponto, tudo coopera para o bem. Parece estranho experiências tristes e dolorosas servirem para alguma coisa boa, não é? Mas é isso que aprendemos na palavra de Deus. Se amamos a Deus e somos chamados segundo a sua vontade, tudo que nos acontece é para o nosso bem. Olha o que diz o livro de Romanos, capítulo 8, versículo 28. E sabemos que Deus faz todas as coisas cooperarem para o bem daqueles que o amam e que são chamados de acordo com o seu propósito. Olha o que diz o livro 1 de Pedro, capítulo 1, versículo 6 e 7. Portanto, alegre-se com isso, ainda que agora, por algum tempo, vocês precisem suportar muitas provações. Elas mostrarão que sua fé é autêntica. Como o fogo prova e purifica o ouro, assim sua fé está sendo experimentada, e ela é muito mais preciosa que o simples ouro. Isso resultará em louvor, glória e honra no dia em que Jesus Cristo for revelado. Fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Agora, depois de meditarmos no dia de hoje, em tantas mensagens de fé e esperança, pare por um momento para a reflexão. Será que estamos preparados para ouvir a voz de Deus? Será? Se Ele falar conosco, reconheceremos? Se você fez essa leitura no meio de muitos afazeres ou da agitação do seu dia, lhe convidamos a meditar novamente, a ouvir a mensagem novamente, separando o tempo em silêncio. Passe um tempo a sós com Deus. O Senhor fala e tem falado, mas isso é algo tão excelente que deve ser muito mais importante que as distrações e entretenimento do nosso dia. Sente-se, acalme o coração e prepare-se para ouvir a doce voz de Deus. A Bíblia nos diz que a voz de Deus é branda e suave. Em 1 de Reis, capítulo 19, versículo 12, diz: depois do terremoto veio um fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo veio uma voz calma e suave, poderosa. E o som da trombeta ia aumentando cada vez mais. Moisés falava e Deus lhe respondia no trovão. Êxodo 19, versículo 19. Majestosa. Em Ezequiel 43, versículo 2 diz: e eis que, do lado leste, vinha a glória do Deus de Israel. A sua voz era como o som de muitas águas, e a terra resplandeceu por causa da sua glória.
temida pelos pecadores. Ao ouvirem a voz do Senhor Deus, que andava no jardim quando soprava o vento suave da tarde, o homem e a sua mulher se esconderam da presença do Senhor Deus entre as árvores do jardim. Gênesis 3, versículo 8. Imperativa sobre dar ouvidos a Jesus Cristo. Falava ele ainda quando uma nuvem luminosa o envolveu. E da nuvem saiu uma voz que dizia: Este é meu filho amado, em quem me comprazo. A ele ouviu. Mateus 17, versículo 5. Ouvir a voz de Deus requer aprendizado, intimidade com ele. Só podemos reconhecer, meu irmão, minha irmã, a voz de quem conhecemos. Por isso devemos buscar conhecer mais Deus. No livro do apóstolo João, capítulo 10, versículo 27, diz: As minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Toda ovelha conhece a voz do seu pastor. Assim devemos apurar os nossos ouvidos para conhecermos a voz do Senhor. Este amadurecimento vem somente através da santificação. Olha o que diz o livro de Lucas, capítulo 11, versículo 28. Jesus, porém, respondeu: pelo contrário, mais bem-aventurados são os que ouvem a palavra de Deus e as guardam. Olha o que diz o livro de Romanos, capítulo 10, versículo 17. E assim, a fé vem pelo ouvir e ouvir pela palavra de Cristo. E por fim, livro do apóstolo João, capítulo 16, versículo 33, que diz: Falei essas coisas para que em mim vocês tenham paz. No mundo vocês passam por aflições, mas tenham coragem, eu venci o mundo. Preste atenção no que esta mensagem do apóstolo João, capítulo 16, versículo 33, está dizendo ao nosso coração. Este mundo é um lugar de dificuldade. Sim, nós podemos viver acima da dificuldade por um tempo. Nós podemos encontrar um jeito de simplesmente ignorar ou mudar o nome da dificuldade por um tempo. Mas no final, a dificuldade nos encontrará. Mas no meio da dificuldade, podemos nos lembrar de que nossa vitória é certa. Jesus venceu! Nós participaremos do seu grande triunfo. Caso você não saiba, meu irmão, minha irmã, o desfecho final já foi determinado e os cristãos ganham de lavagem através de Jesus. E esta vitória é eterna. E finalizo com uma pergunta para a sua vida. Jesus tem falado ao seu coração? Cada vez que buscamos Deus, ganhamos discernimento para ouvirmos a sua voz e identificarmos os seus sinais. Tudo que ele transmitiu foi para nos dar vida e paz, sim. Nele você terá paz real e vida plena. Nas aflições ele diz: tenha bom ânimo, eu venci o mundo. Comigo você também vencerá. A palavra de hoje foi semeada para a sua vida, para a honra e a glória do Senhor. Chegamos ao momento mais importante. Feche os olhos, curve a sua cabeça e repete comigo a oração. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai querido Jesus, o Senhor ouve a nossa oração, conhece nossos pensamentos, desejos e necessidades. Todos que vivemos neste mundo passamos por momentos de tribulação, angústia, sofrimento, tentação, fracasso, problemas. Mas eu espero no Senhor e a minha confiança está em Ti. Somente em Ti, Pai. Obrigado por me ensinar, Pai, através da Sua palavra, quais são as estratégias do inimigo para que eu possa vigiar e fazer as escolhas certas. Pai, ensina-me Sua verdade cada dia mais, para que eu seja liberto do engano e do erro do inimigo. Senhor, eu quero ser disciplinado e sei que só depende de mim. Me ajuda, Senhor, a ser forte e não desanimar, para que meu trabalho seja recompensado, Pai. Eu resisto toda a obra do diabo em nome de Jesus. Declaro que minha vida é santa, separada e entregue ao Senhor. Meu desejo é que se cumpra Sua vontade e Seu propósito em minha vida, na vida da minha família e de cada um agora que está ouvindo esta mensagem. Cancelo toda a armadilha do inimigo. Em nome de Jesus, declaro visão espiritual aberta para que eu seja vigilante, Pai, e não me deixe levar pelas
artimanhas do diabo. Santo Deus, eu estou buscando lhe conhecer melhor. Por favor, faça a sua presença conhecida mais poderosamente na minha vida, na vida de cada um que está agora ouvindo, da sua igreja, de nossas famílias, Pai. Muito obrigado por me dar a vitória em nome de Jesus, Senhor. Eu saúdo a cada dia com entusiasmo, porque eu sei que cada dia me traz mais perto do Senhor e do futuro glorioso que o Senhor planejou para todos os seus filhos, para minha família, até mesmo para os inimigos. O Senhor tem planos e propósitos, Pai, dos inimigos nossos aqui da terra, aquele que nos persegue. Até lá eu oro para que eu nunca perca de vista aquela vitória, Pai, e que nunca perca o desejo da sua chegada. Em nome de Jesus, eu oro e agradeço e enalteço para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Não hesite, compartilhe o nosso trabalho, deixe o seu like, o seu comentário, nos recomenda, compartilhe. Que Deus nos abençoe.